você aqui no buffet do Área e eu vou mostrar um pouquinho do buffet para vocês. Aqui é muito alto e a galera fala bastante. Eu vou só filmar a comida para vocês terem uma ideia do que é servido aqui, tá bom? Thank you.
foi o vídeo, né? Mostrando um pouquinho do buffet do Aria. Esse hotel que é incrível, super moderno. E tem um buffet que é uma delícia. E o preço é ótimo, né? Então vejo vocês no próximo vídeo.